Oi, gente, tudo bem? No vídeo de hoje, eu vou mostrar para vocês um tour pelo Bazar Beneficente da Paróquia Nossa Senhora da Penha. Esse tour é um pouco especial porque não fui eu que gravei, mas sim o meu marido Gabriel. Nesse dia, eu estava num evento do trabalho e por isso eu não consegui gravar, mas eu enviei ele para gravar para vocês e ele gravou tudo com muito capricho e eu vou mostrar tudo para vocês com mais detalhes. A parte legal é que eu vou ver tudo junto com vocês, porque como eu não estava lá, eu vou acompanhar agora junto com vocês no vídeo. As peças estavam numa faixa de 1 a 10 reais. A grande maioria estava entre 3 e 5 reais. Essas camisas sociais que estavam penduradas, elas estavam saindo por 10 reais, porque elas estavam bem novinhas. Já essas peças que estavam nos montinhos estavam saindo por R$ 3,05, mas o Gabriel me passou que lá no caixa, às vezes você conseguia um descontinho ainda em cima do valor das peças. Todos esses sapatos estavam saindo por apenas R$ 3. Olha a quantidade de pessoas que estavam lá aproveitando esse bazar. Essas blusinhas femininas que ele está mostrando agora também estavam por R$ 3. Thank you.
As blusas de frio e casacos que eu vou mostrar para vocês agora estavam saindo numa faixa de R$ 5 e R$ 10, dependendo do estado de conservação de cada uma. Todas essas blusinhas que estavam em montinhos estavam saindo por R$ 3,00. Os vestidos e as calças estavam saindo numa faixa de R$ 5 e R$ 10.
As bermudas e os shortinhos estavam saindo numa faixa de 3 a 5 reais. Eu não consegui dar muito detalhe sobre as peças, sobre o bazar em si, porque como eu falei para vocês no início do vídeo, não fui eu quem gravou, foi o meu marido, com muito carinho, com muita dedicação, ele fez essa gravação para mim. E eu espero muito que vocês tenham gostado do jeito que ele se dedicou, que ele foi lá, que ele se dispôs a gravar esse vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Eu ainda não voltei a gravar nesse ano de 2024, mas eu já tô preparando um próximo vídeo de comprinhas de 2024 para vocês, então espero que vocês acompanhem. Mas é isso, gente. Logo eu volto com muitas novidades para vocês. Nesse ano de 2024, estou muito animada. Eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante. Vem muitas novidades por aí. Mas é isso. Esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!